Touching the part of history is all the let haters get to me. It's making my future lit for me. I'm doing it my way. So, I won't be the one above my blessing. No, success got me fearing my confession. So, I must spend $100 on a Tesla. Whoa. Trilhão? Acho que dá pra entrar aqui com a moto, tá? Aqui dá pra ir de moto, bem de boas. Foi o pior. Fala galera, aqui é o Jeffo. Acabamos de chegar aqui na cachoeira, aqui em Bom Redondo. O Claudio não vai cair, mano. E vamos aproveitar um pouco o lugar. Olha só, que louco. Tá louco, velho. Seu cabelo tá solto. Tá louco, o bagulho é alto, mano. Até deu medo agora, velho. Caraca, velho. Tá louco, mas é muito alto, mano. Jerônimo. Como é que é no GTA? Ah. Não, depois embaixo. É grande, né? Pô, a missão. Eu esperava, cara. Hã? Surpreendi, mas eu esperava. Pois é, cara, eu achei que era um lugarzinho pequeno, mas é muito grande, cara. É natureza, né? É, você é louco, mano. O outro procurando a água, porque tá quente, mano. Ele já imaginou o piscinão que seria se isso aqui fosse tudo água? Bem, tudo isso aqui é água, tá ligado? Isso é louco, né? Achamos ele. Pois é, ele gravou de lá, velho. Como? Caraca, é grande, mano. Ali a gente passou, né? Fez a volta ali. Mas é um lugarzinho. Ali embaixo parece ser muito bonito. Até que enfia uma água, né? Tô cansado. Ah, paradinho pra tomar uma aguinha. Todo mundo com sede. Não esqueça, beba água. Beba água. Quantas pessoas? No posto rapidão, tá, mas fala aí de 0 a 10, qual é a tua nota pro primeiro rolê? Beleza, tá, não, fala de 0 a 10. Não, 10. Beleza. Agora o resto sou eu, né? Hã? O resto eu vou pilotando. Não, não vou nada. Como manusear uma reta escavadeira? Ele puxa sozinho. Crow! Como é que tá no dinheiro? Não, claro. Essa foi muito bem. A última? Aí uma hora tem que pegar. Esse ele é pesado demais. Olha. Não, deu certo. Esse é pesado. Talvez aquele rosinha seja mais leve. Ele é mais claro, né? Mas não dá muito. Brilho no máximo. Bem louco. Chuva, gurizada. Vamos se molhar. Dizem eles, molhou o rolê. Tá aqui as motinhos, esperando o lanchão. Chuva.